Olá meninas e sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje vamos trazer a maquiagem de Páscoa que perguntei que cores é que vocês gostariam de ver no meu Instagram e vocês disseram, portanto, são essas as cores que eu vou estar a mostrar. Mas para começar vou utilizar esse primer de olhos que é da Body Shop e vou tirar um bocadinho para o meu dedo e vou com o dedo diretamente pôr em toda a minha pálpebra móvel e espalhar com o dedo. Em seguida, vou utilizar uma sombra rosa, que é essa daqui, Milan, e ela é a número 15. E vou utilizá-la na minha zona do côncavo para delimitar a área. De seguida, vou utilizar a Pink Palette, que eu denominei assim. Vou aplicar um roxo por cima desse rosa para acentuar mais a área na zona do côncavo. Por último, vou utilizar essa paleta da Sephora e vou utilizar o dourado para aplicar em toda a minha pálpebra móvel, que essas foram as três cores que vocês me pediram para fazer de maquiagem de Páscoa no meu Instagram. Portanto, vai ser essa cor que eu vou aplicar na pálpebra móvel. Com a primeira cor que eu utilizei, que foi esse rosa, vou aplicar por baixo das minhas pestanas inferiores também. Agora eu vou passar à parte do eyeliner e vou utilizar esse eyeliner que é da Fenty Beauty e começo sempre pela ponta, começo a fazer a ponta e depois arrasto sempre para o canto interno do olho, mas eu nunca faço até o canto interno do olho, faço a metade ou um pouco mais da metade, mas nunca até o canto interno do olho. Pensei em pôr pestanas postiças, mas acabei por decidir não colocar, então o que eu vou fazer é utilizar primeiro essa máscara de pestanas. Vai servir de base e a seguir, como vocês vão ver, eu vou utilizar outra máscara de pestanas. A primeira máscara que eu utilizei é a Unforgettable Mascara da Kiko. Ambas são da Kiko, mas eu gosto muito desta porque esta dá-me super curvatura nas minhas pestanas e eu gosto mesmo muito. Torna-as mesmo muito grandes e notam-se mesmo que eu uso óculos. E depois a segunda, como vão ver, ela já é a Ultra Tech Plus Volume and Curl Mascara. Ela é o que torna, pelo menos nas minhas pestanas, é isso que acontece. Ela torna as minhas pestanas mais espessas e não é uma máscara que eu costumo utilizar, mas de vez em quando eu utilizo. Então decidi utilizar a combinação destas duas para assim notar-se as minhas pestanas, mesmo não tendo utilizado pestanas postiças. Agora que terminei os olhos, antes de passar propriamente à parte da pele, vou começar por utilizar a minha vaselina nos meus lábios para udir, entretanto, enquanto ponho todos os produtos na minha pele. Como estão a ver, vou utilizar esse óleo, que ele é gorduroso e eu tenho a pele seca e é exatamente por isso que eu estou a utilizar. Minha pele está a passar uma fase mesmo muito mal agora, deve ser da quarentena, então eu vou hidratar a minha pele com óleo e todos os produtos que eu vos estou aqui a mostrar estão na caixinha de descrição. Agora vou passar finalmente à parte da pele e vou utilizar essa base, que é da Fenty Beauty. A minha cor é 370 e o que eu vou fazer é aplicar um bocadinho com 3, 4 pumps, acho que é assim que se diz, na minha mão e depois vou com o pincel espalhar na minha mão para a pessoa no pincel, I think, e depois vou passar diretamente da minha cara, dando pequenas batidas como vocês estão ou vão ver. Agora vou utilizar esse corretor, ele é o Skin Tone Concealer da Kiko e a minha cor é o 17. E já é o meu segundo corretor da gama e eu estou a gostar mesmo muito de testar e eu vou aplicar, fazer um triângulo e também aplicar em algumas gorduras que eu estou a ter e depois vou com o meu Beauty Blender previamente molhada com um fixa, não é um fixador, mas é um primer para a cara, que acaba por ter a função de fixar e depois vou passar o Beauty Blender nas zonas onde apliquei o corretor. Base e corretor aplicados na minha pele, portanto, agora vou passar à parte do pó, que na verdade isso é um bronzer. Como é do meu tom de pele, acaba por não ser bronzer, então eu fiz com pó translúcido na minha pele e vou passar em toda a minha cara e na zona onde passei o corretor para assim selar tanto a base como o corretor. Agora vou passar para o blush e já não nos falta muito para terminar esta maquiagem. O blush que eu vou utilizar é este, é o Velvet Touch Creamy Stick Blush da Kiko. E a cor que eu vou utilizar é a número 013 e o que eu costumo fazer é um smile nas bochechas e depois com o pincel de espalhar. Pronto,
Agora vou passar à parte do iluminador e vou utilizar esse daqui, que também é antigo, que se tem sempre lá em loja. Ele é o 03 e é o mais dourado. E o que vou fazer é aplicar as mesmas áreas do rosto e também vou aplicar por cima do lábio para dar um pouco de brilho a essa zona, já que depois vou passar o batom por cima. Chegamos ao final e agora o que eu vou fazer é precisamente passar esse lápis, que esse lápis é de uma paleta da Douglas e esse batom é da Sephora, nada a ver um com o outro, mas o que eu vou fazer primeiro é precisamente delinear os meus lábios com esse lápis, porque o lápis é do corpo do batom, e depois passar então o batom por toda a extensão dos meus lábios. E pronto, malta, este foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso super primeiro like, porque é muito importante aqui para o canal crescer e chegar a outras pessoas. Também subscrevam aqui embaixo o canal se realmente gostaram de mim e juntem-se aqui à família Kiki Lovers. Assim que subscreverem, ativem o sininho de notificações para não perderem nenhum vídeo, para serem sempre notificados quando o vídeo meu novo sai aqui no canal. Comentem dizer aqui o que é que acharam, o que é que poderiam ter melhorado. Eu utilizei as três cores que no meu Instagram vocês me pediram, foi o roxo, o rosa e o dourado, e sigam-me ainda pelo Instagram, a Kiki Delgado, para poderem participar nos vídeos e darem sempre a vossa opinião. Um beijinho e vos vejo no próximo vídeo. Tchau!